um casal de siriemas aqui, perto de Marília, na beira da rodovia. Nunca vi isso em toda a minha vida. Siriema solta na beira da rodovia. E nós não estamos no Mato Grosso do Sul. Aqui é o estado de São Paulo. Aqui do lado tem uma reserva ambiental. Essas siriemas vieram de lá. Ó siriema do Mato Grosso, teu canto triste me faz lembrar de uma linda moreninha que eu deixei lá no Paraná. Olhem só, gente, ela é mansa. Tô próximo dela aqui, ó. Cheguei mais próximo dela ainda. Cheguei mais próximo. Ela nem olha para mim. Do lado aqui da BR. Cheguei a 5 metros dela, gente. Ela é muito mansinha. Tô me aproximando mais dela. Tem mais duas lá, são três. É um criame aqui, tem um homem aqui do lado, eu vou perguntar para ele. O homem aqui da barraca de frutas falou que essas emas, siriemas, elas são nativas, ninguém criou elas não. Elas são aqui da mata, mas elas sempre aparecem e a população aqui alimenta elas. E elas perderam o medo do ser humano. O senhor aqui, ele vende ovos aqui, paçoquinha. Qual o nome do senhor? É Galvão. Como é que chama esse município? Aqui é o município de Chaporã. Chaporã? É. Chaporã. É São Paulo, estado de São Paulo. É, estado de São Paulo. E o senhor estava me dizendo que essas siriemas, elas são nativas, mas o povo aqui cuida delas. É, elas é nativa, só que elas... Acostumou aqui em roda de mim, porque eu dou ovo no meio, tá? É, se não aconchego, aí eu pulo. Mas o resto da população também não maltrata elas? Não, não. Tem outras propriedades aqui, né? Tem aqui. Todo mundo joga um milho, alguma coisa pra elas? Joga. E elas gostam de comer o que, senhor? Gostam muito de comer o ovo. E o que mais? O ovo, elas gostam de comer o milho, elas comem também. Capim, não? É, capim elas não gostam, elas gostam mais de catar bichinho no campo de bola. Aqui. Bichinho. É. E na beira da pista aqui, acho que acharam alguma comida, né? É, elas ficam na beira da pista aqui. Quando ela vai querer passar pra lá, eu vou lá e espanto elas de boa. E essas emas são nativas aqui dessa região? É. De Marília? Aqui é a região de Marília ou Assis? É, região aqui é Chaporã, Marília. Marília. Assis, antigamente, no tempo antigo, tinha siriema nessa região? Nessa região tinha, mas era muito selvagem demais, ficava só meio do... Mas antigamente sempre teve siriema? Sempre teve. Porque lá da onde eu vim, norte do Paraná, não tem siriema? Não, é difícil. Não. É difícil. Por aqui então aparece sempre? Não, aqui é direto, essas aqui ficam direto. Aqui daqui um pouco eu vou almoçar. Não, mas viu, são nativas, ninguém tá criando não, né? Não, são nativas, nativas da mata. Então muito obrigado, hein?
Deus abençoe o senhor. Amém, Jesus. Assiste lá no canal Farina. Ah, é, né?